Seja para o almoço ou para o jantar, não importa o dia da semana, todos os dias, Restaurante Pizzaria do Nego é a melhor opção. Muito bem, Fábio Rogério, é isso mesmo. Então você que já conhece o Restaurante do Nego, você que ainda não conhece, venha nos conhecer. Contamos aí já há 28 para 29 anos, sempre atendendo o cliente. E eu convido você que venha aqui no Restaurante do Nego, nós temos aberto de segunda a segunda. E você pode também fazer a sua reserva pelo 3441-0800, fazer o seu orçamento também para o seu evento, porque contamos com vários ambientes para a sua festa, com amplos estacionamento. E também aos domingos à noite, servindo aquele buffet quilo, buffet livre, também tanto ao meio-dia como à noite. E agora às quinta-feiras, servindo aquela sopa deliciosa, aos sábados com aquela feijoada deliciosa. Então, você venha nós prestigiar o Restaurante do Nego. Com certeza você vai sair daqui satisfeito, porque a nossa maior alegria é servir bem você e que você saia satisfeito não só com a comida, com o paladar, mas também com o atendimento e o modo geral, assim, com conforto, ambiente, em tudo que você possa vir aqui deliciar as delícias da cozinha do Restaurante do Nego. Quer comer bem? Vem para o Restaurante Pizzaria do Nego. Afinal de contas, você merece o melhor sabor.